Fala galera, aqui é o Mac do canal Maquilandia mais uma vez com vocês nesse começo de vídeo. Convido vocês a se inscreverem e fazer parte da nossa família. Relembrando que só de comentar esse vídeo você estará concorrendo a baús no domingo. E os 5 primeiros a comentar recebem pontos MK. Também peço que deixe um gostei que ajuda a gente bastante. E pra você que gosta de um dos melhores suportes do League of Legends, que gosta de invadir as rotas dos oponentes, capturar sinos pelo mapa e ainda servir um café com sua skin de dia nevado, apresentamos Bardo, o protetor andarilho. Ele geralmente é encontrado na rota inferior com os feitiços Flash e Exaustão. Ele pode ser obtido por 6.300 IPs ou 975 RPs. É um campeão de base AP que tem sinergia com atiradores que pode beneficiar-se de seus controles de grupo ou de suas curas, como Vayne, Caitlyn e Ezreal. Sua habilidade passiva chama-se Chamado do Viajante. A presença de Bardo no mapa faz com que surjam pequenos sinos que ele pode capturar, recebendo um grande bônus de velocidade de movimento, recuperando uma boa porcentagem de sua mana gasta e ainda carregando a sua passiva, concedendo a ele efeitos adicionais em seus auto-ataques. A cada 5 sinos que ele pega, Chamado do Viajante vai se aprimorando e vai permitindo que, eventualmente, ele possa conjurar mais espíritos auxiliadores que seguem ele, ou os Meeples. Uma coisa importante, galera, sobre os sinos é que eles duram até 10 minutos, é muito tempo. Os melhores momentos para você deixar a rota com o Bardo é quando você tem a possibilidade de completar um multiplicador de 5, ou seja, pegar 5, 10, 15 ou 20 sinos. Não de uma vez, mas sempre que o multiplicador chega em 5, as habilidades de Bardo se aprimoram e os seus auto-ataques vão causar mais dano e lentidão. Sua habilidade Q chama-se Prisão Cósmica. É uma skill shot que causa uma quantidade considerável de dano e se ela colidir com mais do que uma unidade além do alvo ou com uma parede, ele ficará atordoado. É a habilidade principal e aqui vamos maximizar primeiro, afinal de contas o dano escala muito bem e o tempo de atordoamento aumenta. Sua habilidade W chama-se Santuário do Poder. Bardo coloca um sinal no chão que vai carregando energia mística e depois de alguns segundos vai chegar ao ápice que vai curar o máximo possível daquele aliado que pisar ali. Oponentes também podem pisar sobre o Santuário Protetor e destruí-lo. Uma outra coisa é que Bardo pode ter até 3 santuários protetores no mapa ao mesmo tempo. Quando você for deixar a rota para ir atrás do Chamado do Viajante, não se esqueça de deixar 3 santuários ali para o seu atirador e avise ele para que jogue de modo mais recuado. Sua habilidade E chama-se Jornada Mágica. Bardo marca uma parede e através dela surge um corredor que pode ser atravessado tanto por ele como por oponentes. Os aliados de Bardo atravessam a jornada mágica muito mais rápido. Uma coisa interessante, galera, é que depois que você atravessar a jornada mágica, se algum oponente te seguir, você pode virar e disparar a habilidade Q nele para que ele fique atordoado. Sua habilidade ultimate chama-se Têmpera do Destino. É uma skill shot com um grande alcance que pega uma área enorme. Todas as criaturas, tropas, monstros naquela região ficam invencíveis, inalvejáveis e incapazes de agir por 2,5 segundos. Uma outra coisa interessante é que monstros épicos também são colocados nesse êxtase. Eles geralmente são imunes a desarmes, mas a Têmpera do Destino afeta ele. É uma habilidade um pouco complicada de usar, galera. Afinal de contas, você pode atingir você mesmo ou seus aliados e dar uma vantagem para os inimigos. Então, procure utilizá-la de modo a que não atinja os seus aliados ou, se for atingir o seu aliado, com a finalidade de proteção. Uma outra coisa é que Têmpera do Destino facilita e muito sua equipe dar dives. Você dispara na torre oponente, seus colegas cercam os inimigos e conseguem vários abates. E também, Têmpera do Destino pode ser utilizado contra algumas ultimates que têm uma grande duração, como por exemplo a ultimate da Miss Fortune. Galera, questão de combos, nós temos basicamente, fora aquele da Jornada Mágica, que você atravessa ela, vira e dispara sua prisão cósmica, você dá um alto ataque que vai causar dano e lentidão ao seu oponente, logo em seguida emenda a habilidade Q Prisão Cósmica, utilizando-se de um posicionamento com que a prisão cósmica bate em mais uma outra unidade ou em alguma parede. Já na questão das runas, nós colocamos marcas de penetração mágica, selos de armadura, glifos de resistência mágica e quintessências de poder de habilidade que vão beneficiar muito o nosso bardo, especialmente em seus danos e suas curas. Opcionalmente, você pode usar
quintessências de velocidade de movimento para facilitar você capturar os sinos pelo mapa. Já na questão de talentos, decreto do Senhor do Trovão é o talento principal para o bardo. Afinal de contas, uma troca de dano, aquele relâmpago que vai causar um dano adicional, pode ajudar e muito. Já falando dos itens aí, galera, você sai da base com aquele clássico gume do ladrão arcano e assim que possível você fecha olho dos observadores para que você tenha um pouco mais de poder de habilidade e possa acumular ouro com seus auto-ataques ou habilidades e ainda colocar as sentinelas. Redenção vai aprimorar sua vida, sua recuperação de mana e ainda tem o ativo do item que é ótimo, que causa dano aos oponentes e cura numa grande área. Relembrando que mesmo que você tenha sido abatido, Redenção ainda permanece disponível para ser acionada se ela não estiver em recarga. Medalhão Solar de Ferro vai aprimorar nossa armadura, resistência mágica. Nesse momento nós começaremos a poder fazer uma poderosa linha de frente, protegendo nossos aliados. E o ativo do item ainda concede um escudo enorme. Botas da Mobilidade vai facilitar nossa movimentação pelo mapa e especialmente nossa captura de sinos. Um Véu da Banshee, galera, vai aprimorar e muito nossa resistência mágica e nos permitir fazer uma poderosa linha de frente. A passiva do item vai fazer com que uma habilidade disparada contra o nosso bardo seja anulada. Isso é muito útil, especialmente naqueles campeões que dependem de uma habilidade para fazer a diferença. Para fechar a build, um coração congelado que vai aprimorar nossos tempos de recarga, nos conceder mana adicional, muita armadura e ainda teremos uma aura que reduz a velocidade de ataque dos oponentes. Já na questão de counters, galera, nosso bardo será uma boa escolha contra Alistar. Nada pode me impedir. Sinto muito, Alistar, mas você está errado, porque o nosso bardo pode impedi-lo sim. Agora estou enfurecido. Galera, Alistar é um campeão de investida. Ele com certeza virá para cima de você ou de seu atirador. Nessa investida, ele estará próximo de outras unidades. Aproveite esse momento para disparar a habilidade Q, Prisão Cósmica e atordoá-lo, abrindo assim uma grande brecha para que o seu atirador possa causar uma tonelada de dano ao Alistar ou ao outro atirador. Segundo campeão que o nosso bardo é uma boa escolha é Amumu. Posso te dar um abraço? Não, Amumu, não se aproxime do nosso bardo, senão você vai se arrepender. Tá legal. Galera, quando o Amumu utilizar a habilidade Q dele, arremessar bandagem, com certeza logo em seguida ele vai utilizar a sua ultimate, a maldição da Mumu é triste. Aproveite esse pequeno intervalo e utilize a têmpera do destino para proteger a si mesmo e aos seus aliados que estão dentro da ultimate do Amumu. Fazendo isso, o tempo de atordoamento dela vai passar e os seus aliados poderão reagir sem que sejam alvejados fortemente pelos oponentes. Terceiro campeão que o nosso bardo é uma boa escolha é Ashe. Dê uma boa olhada, pois será a última coisa que verá. Eu acredito que não, Ashe. Jamais uma criatura como você poderá parar o nosso ser cósmico. Ashe é uma campeã que não tem grandes capacidades de escape. A mobilidade do nosso bardo é muito boa, especialmente se tiver um santuário do poder no seu caminho ou algum sino, ele vai ganhar um bônus enorme de velocidade de movimento. Aproveite isso e avance contra Ashe, atordoando ela com a habilidade Q. Numa teamfight, lembre-se que a sua habilidade ultimate Têmpera do Destino pode proteger a si mesmo ou algum aliado que seja alvo da ultimate dela. Agora, galera, quando pegarmos do outro lado um Blitzcrank, tome cuidado. Metal é mais rígido que a carne. Com certeza, Blitzcrank, e enfrentar você não é uma decisão inteligente. Exterminar. Galera, Blitzcrank é extremamente poderoso contra o nosso bardo. Provavelmente um Blitzcrank vai avançar contra você, tirar aquela proteção que geralmente a gente busca contra ele, que é ficar atrás dos minions. Depois disso, ele vai nos puxar e fazer o combo, e nesse momento, nosso bardo não tem muita coisa a ser feita. Apesar de bardo não ser um dos campeões mais frágeis do League of Legends, ele é uma espécie de mago e depende muito de suas skills. Contra Blitzcrank, posicione santuários do poder ao redor para caso você sobreviva, você possa recuperar uma grande quantidade de vida. Relembrando que se o seu atirador for puxado por ele, a têmpera do destino pode ser utilizada para salvar a sua vida. Segundo campeão, galera, que nós temos que tomar cuidado é Morgana. Espalharei o meu tormento. Com certeza, Morgana. E digamos que o seu tormento é tão grande que pode afetar até o nosso bardo. Sem misericórdia. Morgana pode colocar o escudo negro, ficando praticamente imune a tudo que o nosso bardo pode fazer. Ela pode aproveitar esses momentos, avançar, destruir os nossos santuários do poder. E pior ainda, se ficar de frente com a gente, ela vai nos aprisionar.
Tome muito cuidado contra a Morgana, tente ficar atrás das tropas para dificultar a habilidade Q, ligação das trevas dela. Numa teamfight, tome cuidado também quando ela ativar a sua ultimate Grilhões da Alma, você pode estar utilizando aí a Têmpera do Destino para dar uma counterada nela. Terceiro campeão que o nosso bardo tem que tomar cuidado é Sivir. Pare um pouco para respirar, pois será a última vez. Bom, Sivir, eu não sei dizer ao certo se o nosso bardo respira, mas ficar diante de você com certeza menciona o fim. Galera, Sivir pode causar uma grande quantidade de dano, a ultimate dela pode dar uma capacidade enorme de investida, não só para ela, mas como para seus aliados. O pior de tudo é a sua habilidade E, escudo de feitiço, afinal de contas, nosso bardo depende muito de atingir a sua habilidade Q, prisão cósmica. De uma certa forma, os movimentos de bardo podem ser um pouco previsíveis, quando ele vier para cima, ele com certeza está querendo utilizar a habilidade Q. Uma boa Sivir vai counterá-lo com a habilidade E, recuperar uma grande quantidade de mana e com certeza abater o nosso bardo. Lembre-se que o jogo não se resume à fase de rotas e bardo é um campeão que tem um late game bem poderoso. Bardo é uma criatura cósmica que viaja entre os mundos além das imaginações dos seres mortais. Os maiores especialistas não sabem classificar o bardo ao certo e também não entender os seus propósitos. De qualquer forma, ele é um espírito enigmático que recebeu diversos nomes ao longo de sua história, mas de qualquer forma é uma criatura benigna e protetora. Não sabemos ao certo o seu verdadeiro propósito, mas sabemos que ele está aqui para nos proteger. E quando o universo estiver ameaçado, Bardo vai nos guiar para longe da aniquilação completa. É isso aí, galera. Nosso vídeo de hoje fica por aqui. Muito obrigado por terem assistido. Se você ainda não deixou o gostei, por favor, deixe agora. E se você não for inscrito no canal, convido você novamente a se inscrever. Relembrando, galera, que se você clicar no izinho ali em cima, tem outros vídeos e também tem uma pesquisa para a gente estar conversando. Também convido você a favoritar o canal e acompanhar as nossas lives. Venha jogar conosco. Um grande abraço e lembrem-se, vocês são OP! Breaking rules, dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you. Dance. Mova seus pés ou percam os dedos.